Isso pode ser útil. Ainda tá de pé? Tudo bem até aqui. Se pegarem você, eles vão te matar bem devagar. Mercenários ou traficantes? Traficantes. Eles filmam tudo. Vou passar o seu e-mail pra eles mandarem uma cópia pra você. Eu não vou assistir. Talvez uma vez só. Seu doente. Achei óleo aqui. Óleo, garrafa e um pouco de corda. Que tal um coquetel? Tenente, tô num bar. Você gosta de tequila? Desceria redondinho agora. Eu daria tudo por um whisky. Quer dizer, Scott? Eu bebo bourbon. Como um anjinho. Exato. Eu amo Kentucky. Você só pode estar louco, tenente. Isso é certo. Isso é bom. Vou pegar isso. Opa, isso é útil.
Cidade. Tá me ouvindo? Ouvindo. Confortável. Seguro. Copiado. Ainda de pé, Johnny? Acho que tá limpo. Boa. Não perde o foco e me encontra na igreja. Você tá me ouvindo? Achou alguma coisa? Isso é bom. Tá me ouvindo aí? É um beta. Ele não responde. Soube. Como você tá indo? Bem. Tô chegando. O Limão foi passear no litoral. Lá vem. Ele viu uma mão e perguntou: é a primeira vez que você vem pra praia? Não gostou? Sem graça. Outra? Manda, vai. Por que o astronauta não foi preso? Fala. Porque o crime não teve gravidade. Eu tenho várias dessas. É disso que eu tava com medo. Quem procura, acha.
Eu achei o túnel. A praça da igreja fica na outra ponta do túnel. Continua avançando. Tá quase. Shadows aqui usando blindagem. Você vai ter que chegar mais perto e dar um jeito. Copiado. Isso. Você consegue ver a igreja? Sim. Boa. Você está no caminho certo. Continua. Ghost, a passagem está bloqueada. Tenta cortar caminho pelas lojas.
Acho que eu consegui, tenente. Tem Shadows por todo lado. Eu seguro eles até se me encontrar na frente da igreja pra gente achar um jeito de extrair. Entendido. Vai com tudo, Johnny. A gente tá quase lá. Isso pode ser útil. Todos os Shadows, tem um perto da igreja. Puta merda! Ghost, isso foi você? E quem mais? Anda logo! Ah, me dá um tempo, vai! Ghost, tá ouvindo? Johnny, tem gente aqui na igreja e eles não vieram pra se confessar. Vai pras escadas. Me encontra lá. Ok, tenente. Não dá pra se esconder por muito tempo. Não adianta se esconder. Eu vou te achar.
boa, caralho. Oh, beleza. Poste! Sou! Vamos achar um veículo, vem! Fique esperto. Eles sabem do que a gente é capaz. Vou mandar mais gente. Johnny, fica perto. Fica de olho em algum veículo pra gente.
Soube, tem uma picape ali com a luz acesa. Eu tô vendo. Eu dirijo, Johnny. Você vai de carona. Boa, Johnny. Você conseguiu. Você também, tenente. Segura firme. Esse é um jeito de resolver. Pra trás! Valeu. Dirige. Eu vou comer. Onde a gente tá? No abrigo do Alejandro. Ele me disse onde era, por precaução. Por que ele não me disse? Não tinha necessidade. Mas e se desse uma merda? Armadilha. Coisa do Alejandro. Ele é esperto. Ali. Parado! Quem está aí? Rodolfo! Soap! Ghost! Vocês estão vivos? Afirmativo. É muito bom ver vocês. Idem, parceiro. Bela faca. Onde você estava? Fugindo. Eu estava fugindo. O Ghost me esperou. É claro, não? Não. Sim? Você é dos meus. Todos vocês. Isso aconteceu sob meu comando e eu preciso de ajuda. Ninguém luta sozinho. Por que o Graves fez isso? A gente não sabe. Las Almas corrompe qualquer um. Nós não. Agora, o General Shepard, a Laswell e qualquer um fora desse lugar é considerado um inimigo. Com uma exceção. Alejandro. Ele é essencial. Ben. O Graves está com ele aqui. Na prisão secreta pessoal dele. Minha equipe também tá lá. Como vai ser o resgate? Vai ser a força. E é por isso que eu amo o Ghost. A gente precisa mais do que isso. Tá bem abastecido. Se tá. Aí sim. Vamos precisar de transporte. Um blindado daria conta? O Alejandro não tá pra brincadeira. Não mesmo. Vamos pegar eles. A prisão fica num lugar remoto, fora de Las Almas. Era de segurança máxima até os traficantes tomarem conta e fecharem ela. Não tem pista de pouso, mas eles usam helicópteros para segurança e reabastecimento. Vamos para um lugar seguro e se preparar para entrar. Aqui, se tiver gente nas torres de segurança, temos que pegar eles antes e usar cordas para entrar. Tem alguma câmera? Dá para acessar elas da sala de segurança. Vamos usar elas para achar o Alejandro e o resto dos seus homens. Vamos nos separar. O Rudy procura o Alejandro e eu uso as câmeras para ajudar o Ghost a plantar bombas. Emboscada e sabotagem. Boa, Johnny. Eu aprendi com o melhor, tenente. Vamos achar o Alejandro e os vaqueiros. Reagrupar e soltar eles. Vamos levar armas pros meus homens e lutar pra sair do jeito que a gente entrou. Alguma pergunta? O que estamos esperando? O Graves vai bloquear esse lugar todo. Vai ter gente do lado de fora. Sem dúvida. Estamos equipados? Armas, balas e bombas nas mochilas. Gancho, tá comigo. Ascensores, prontos. Prontos. O Alejandro tem que estar vivo. Conta com isso. Comigo. Pra esquerda. Uma trilha. Bora seguir ela.